Don't speak English. English? Oh, yes. Okay, we are calling from France. We have to call you in Portugal, the communication social, that this year we do not have the Lisbon-Dakar anymore. It's been cancelled again because we have a shit Dakar. A shit. Yes, it's a shit Dakar. Ah, a shit. Yes, a shit. Okay, thank you. If you want, I can fax you. Go fax your mother. Neste gajo. Pessoal, amigos, a notícia em última hora. Este ano o percurso Lisboa-Dakar foi novamente cancelado. Desta vez porque encontraram um percurso bem melhor. A Chete Dakar. Vamos lá conhecer este tal percurso. O cantinho do Johnny foi contactado há pouco mais de uma hora pelos franceses no sentido de irmos testar a nova prova que vai substituir o Lisboa-Dakar, que é o Achete-Dakar. Estamos aqui com... Gás! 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 O dinheiro do gás foi patrocinado pela extravagância, pela loja de roupa de Santarém, do nosso amigo Zé. Provavelmente 5 euros de gás. Por isso a gente vai pôr 5 aéreos de gás, que é o que a loja tem neste momento disponível para o rally, pelo menos para as provas de qualificação que vão ser daqui a pouco mais de meia hora, que vocês Mostra vão lá ter. os 5 euros. És tu que nos vais dar, que eu dou-te os a ti. Vai ver se tem também. Tem 5 euros. Como é que tem 5 euros de Estão aqui os 5 aéreos de gás, 5 aéreos. Vamos para a Chete com 5 euros de gás. Por 5 euros de gás, que é para não estarmos sempre a pôr. Esquece da mangueira. Aí, a PT foi fardado por. Vamos para a Chete. A Chete, porra! Sala e frutas da fontanha subiram no pão. Comeram com casca, comeram a fruta que resta dele. Fico no chão, menino. Comeram a fruta. Comeram a fruta. Comeram a fruta. Abriu no chão. Sai da frente. Sai da frente. O Johnny está a chegar ao primeiro percurso oficial do novo Achete Dakar. A prova consiste em Achete, Verdelho, Póvoa de Santarém. Para quem conhece o percurso e tem feito, dura cerca de 13.584 horas. Nós vamos fazer o percurso no sentido inverso para ver se conseguimos reduzir em algumas horas este percurso. Estamos a sensivelmente 500 metros. Vamos parar num semáforo, vamos virar à esquerda para o sentido Verdelho. 13.584 horas. É um recorde a bater. Estamos num 4x4, vamos ver se ele consegue chegar ao fim. Get ready, set, go! Uou! Uou! Brutal aí! Isto é alucinante, meu! Os franceses são doidos, meu! Onde é que eles vão buscar isto, meu? Em Santarém, pá! Isto é a coisa mais... Uma coisa mais louca aí! É, pá! Brutal, brutal! É, pá, tenho que me inscrever para isto, pá! Tenho que arranjar patrocínios oficiais, pá! Isto é loucura, meu! Isto é demais! Ninguém olha, ninguém consegue ver nada para trás! Isto é o puro pó! É o pó que existe em Santarém! Este percurso! Pá, estou sem palavras, pá! Isto é loucura! Toma babá todo, olha lá. Tu és maluco, olha para isto, meu. Isso é. Ai, Fónix, mas nunca vi, nunca vi. Isto é. Vai o saldinho, vai o saldinho. Vai. Easy right, easy right, easy right. Easy left, easy left, easy left. Vai. Isto agora é o verdelho. Isto é melhor! Aqui é melhor! Estamos a seguir as coordenadas do GPS, isto é a loucura! Buracos, lombas! Não há nada melhor que um percurso brutal! Isto é a loucura! Isto é a loucura! Atenção!
Isto é provas pouco evitadas. Tenho pena das pessoas do fumo. Estamos a chegar, é pá, isto é demais. Vamos tentar chegar à fala com alguns dos moradores e pessoas que utilizam este novo percurso diariamente. Boa tarde. Olá, boa tarde. Está a participar neste novo trajeto do Achete Dakar este ano? Sim, todos os dias. Você faz este trajeto todos os dias? Todos os dias. Boa tarde. Qual é a sua opinião deste novo percurso deste ano do Achete Dakar? Tá bom. Para Dakar, tá bom. Vai concorrer este ano? Vou. Patrocínios? Foi minha mãe. Deu-me este carro e já comprei agora um WC. Uma capa para o volante WC. Então, este trajeto é feito todos os dias, várias vezes ao dia? Sim, sempre posso. No intervalo do almoço, venho para aqui. Então, obras nesta estrada, nem pensar nisso? Não, espero que não. Não estraguem isto. É a única coisa boa que a gente aqui tem. A senhora está neste momento com o café localizado junto ao novo trajeto do Achete Dakar. Esta estrada está em condições para o novo rally. Qual a sua opinião? Ai, para sim, para rally e para como é que se chama aquela corrida que o Vitor faz de bicicleta? Todo o terreno, isso é uma maravilha. O seu café vai patrocinar este evento? Ninguém me disse nada. Acho que não. Isto é só. Olha, sabe para que é que esta estrada estava boa? Eu já encomendei uma camioneta de eucaliptos para plantar nos buracos porque eles criam-se muito bem com água. E como está de chuva, isto é só água e buracos, é para criar eucaliptos. Estamos... Não tem problema nenhum de entrar neste rally com o seu caminhão? Não, não tenho problemas de nada. Porque é que se ele acabar a partida, depois tem que ir para a oficina, tem que se arranjar. Que forma e a forma mais segura de fazer este trajeto é com este belo caminhão, é com uma máquina destas, bem lá no alto, bem seguro. Vamos experimentar. Visto este percurso ser também, além dos 4x4, ser para motas, vamos então testar uma moto do patrocínio também. Vamos ver se realmente temos condições para percorrer fazer este percurso com uma moto 4. Pela organização está oficializado, é para carros, é para motas. Estamos lá, este ano, Achete Dakar. Ai, meu Deus.